Bom dia, pessoal. Eu tô aqui pra mostrar pra vocês, ó, como é que se deixa o rolamento macio de novo. Ó, esse, ó, está rodando perfeitamente. Esse outro aqui também, ó, que eu acabei de fazer, ó, super bom, né? Tô dando separado aqui. E começar por esse aqui, ó, que tá duro, ó, nem roda. E eu tô usando. Estou usando esse produto aqui, que eu esqueci o nome dele. É um óleo muito bom. E, então, tipo, vou mostrar um processo aqui. Eu tirei todas as rodas do patins, esse patins aqui. Vocês estão vendo? Deixei tudo separado aqui direitinho. As porquinhos, parafuso. E aqui tá as duas rodas que estão ruins ainda. Não estão girando direito. Não está uma coisa fácil que se faz. Só limpar elas. Elas ficam sujas, no caso do atrito com a terra. E passar esse um pouco desse óleo. Passa o óleo e gire com seu outro dedo, esse dedo, você gira, que ela vai amolecendo devagar. Ela já amoleceu. Eu seco aqui, que nós vamos escorregar, claro. Faça essa mesma função do outro lado. E rode. Pode ver, já soltou totalmente. Eu vou secar aqui pra mostrar pra vocês. Isso aqui, ó. Ela rodando. Muito bem, o rolamento fica perfeito. Com essa aqui já é a terceira roda. Vamos puxar o último aqui, ó. Ó, tô botando pressão. Ela não roda de jeito nenhum. Só se pressionar que ela não roda. Vou pegar uma que eu já fiz. Ela pode ver que ela roda com bem mais facilidade. Então vou mostrar vocês de novo. Essa aqui está ruim aqui, super dura. Pega um pano velho qualquer, limpe ele, produtinho, é bom dar uma balançada às vezes, rode o fundo, o outro lado da rodinha. Vou secar novamente, virando ela, e pronto, pessoal. Já está soltinho. Está soltinho de novo, ó. Perfeitamente. Dá pra ver no vídeo ela girando. E elas ficam com uma cara mais nova. Todas elas ficam brilhando. Todas elas funcionam perfeitamente. Primeira. Segunda. Terceira. E a quarta roda do patins. E depois em seguida é só colocar no lugar e fazer o mesmo processo no outro patins. Valeu, pessoal. Curte o vídeo aí embaixo e até a próxima.